Esta é a história de Cachinhos de Ouro. Oi, pessoal! Hoje a gente está aqui para contar uma historinha que eu tenho certeza vocês vão gostar muito. Fiquem aí sentadinhos, quietinhos, que vai começar. Era uma vez uma menina que gostava muito de passear na floresta e o nome dela é Cachinhos de Ouro. Numa manhã de primavera, ela encontrou lá longe uma linda casinha. Mas ela nem imaginava que ali vivia a família Urso. Ao ver que a casa estava fechada, espiou pela janela e não viu ninguém. Deu uma volta ao redor dela e nada, ninguém. Mas ela não queria voltar para casa sem ver o que havia dentro da casinha. Então ela deu um empurrão na porta e entrou. Na sala havia uma mesa com 3 pratos cheios de sopa. A menina estava com muita fome. Então... ela comeu a sopa do papai urso. Depois comeu a sopa da mamãe urso. E também comeu a sopinha do ursinho. Em seguida, ela sentou na cadeirinha do senhor urso, depois na cadeira da dona ursa e por fim na cadeirinha do ursinho, que era a mais bonitinha e muito gostosa de se sentar. Logo que sentou, ela começou a se espreguiçar. Ah, foi quando a cadeirinha ploft quebrou e a menina foi ao chão. Essa parte foi muito engraçada. Depois, ela foi até o quarto e viu 3 caminhas. Deitou na cama do papai urso, na cama da mamãe urso e também na caminha do ursinho. Enquanto isso, papai urso e mamãe urso estavam felizes passeando na floresta. Papai urso disse: esquecemos o ursinho. E voltaram para pegá-lo. Papai urso estava preocupado. Então voltaram para casa. Ao chegarem, a família urso foi para a cozinha, porque estavam com muita fome. Então, eles viram que alguém tinha tomado toda a sopa. O ursinho correu para a mesa e disse: alguém tomou a minha sopa. Mamãe urso disse: alguém tomou a minha sopa também. Papai urso disse: será que tem alguém em nossa casa? E toda a família urso foi procurar. Quando encontraram Cachinhos de Ouro dormindo no quarto, eles ficaram muito assustados e gritaram. O ursinho foi acordar a menina, que ficou muito assustada. Quem são vocês? Ela perguntou. Ora, quem somos nós? Nós somos a família Urso, os donos desta casa. E você, quem é?
Eu sou caixinhas de ouro. Então, caixinhas de ouro e ursinho ficaram amigos e foram brincar na floresta. Depois, caixinhas de ouro disse: agora está na hora de ir embora para casa. Tchau, ursinho!